Leitura da Epístola de São Paulo Apóstolo aos Coríntios. Irmãos, eis que eis o mistério que vos revelo. Dois reitaremos a vossa empresa, porém, nós seremos todos transformados. No momento em que isso se parar, em um abrir e fechar de olhos, ao som da última trombeta, ressuscitarão inconfundíveis, e também nós seremos transformados. É necessário realmente que este corruptível corpo se revista da incorruptibilidade e que este mortal corpo se revista da imortalidade. Quando este corpo mortal se revestir da imortalidade, então se cumprirá a palavra que está escrita: a morte foi tragada pela vitória. Onde está a morte, a tua vitória? Onde está a morte, o teu aguilhão? Ora, o aguilhão da morte é o pecado, e a força do pecado é a lei. Graças sejam dadas a Deus, que nos deu a vitória, por nosso Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus, na glória, na glória, na glória, na glória.
praticarem o mal, ressurgirão para serem condenados.